Deve ser uma ruína do mundo metálico. Um dos lugares antigos. Lost disse nunca entrar nesses lugares. Mas eu tenho que achar uma saída. Mais à frente. O que é aquilo? Alguém morto. Tem algo brilhante ali. Faz isso. Uma porta de metal fechada. Talvez o dispositivo que eu achei me ajude. Como será que abre? Mais luzes. Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Mudou de cor. A porta mudou de cor também.
que é aquilo? Tem um dispositivo igual ao que eu achei. Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito, filhotão. Com eles. A terra logo. Talvez seja só disso que eu preciso, sabe? Naquele momento em que a porta abriu e você estava lá, com aquela roupa retrô e a forma como você sorriu. Tive que desviar o olhar pra você não perceber. Tava na cara. Algo tinha florescido dentro de mim, sabe? Foi só um instante. Ele me achou! O Osho me achou! Aqui! Tô indo! Mãe de todos seja louvada. Vem, garota, segura minha mão. O seu lugar não é aí. Venha. Esses locais são proibidos, Eloy.